trouble. Hey yo, listen up guys, and I soon love all. So many losers, tell me listen, be cooler. I guess it many, many, many friends, I just want to soul so. Lies down, and I stretch down. Fire, don't make me feel good time. Yeah. Cause you don't know, you do know. Today's celebration has come to this get along. Boys is care, boys prepare. Make this story, bring the best to me. Got a problem, yeah, I'm right here. Where Texas be, where the rest of this be. Any old man, right to that stussy. Keep your fire, your mama right next to me. If you try to run, and you're testing me. Man, the boy, for your past, lucky to be. I keep catching on my real trouble. Coming with that, hit that, give me some more. Call me what you want, I'm Columbus. If you wanna act up, we got a dump for. I'm riding on a Hummer, step on the back inside, boy wonder. What a dope bitch, sound like thunder. The baddest girl, you better get the number. Yeah, back to the game, so what's my name? South Korea, number one hip hop train. All my lady, all my sweetie. Anybody call me whenever miss me. Is this me? How about that? Some guys away, keeping going. What you say? Hip hop is interesting, ever resting. We can't stop this. Listen to worldwide beat. No, it's the world turn. Let the wind burn. I need the mind. I know that you need the yours. Oh, you put the who's stick on my back. And believe that I got my strength. Get up high. But nobody really see the picture. Do you see your mama face flying at the shop? I made my mind before. I got a record. You can't make friend money. It's so real. We're back to the beat, yo. He's back with a hit show. Blazing rap is my crazy. Rap so many strings. It's on my hand, claps alone. Yeah, straight up though, this game was so long. It's an easy, sitting to the city. It's on your story, get the rhythm as a story. Rock this way, get this way. Can I get a dream with the queen, so it's okay. Sua mente confusa não sabe o que procura, porque o que procura confunde a sua mente e nasce o medo. O terror da dor, o terror do fantasma, o terror do outro mundo. No entanto, o terror o aprisiona. Aprisionado, meu senhor, no castelo do horror. Demônios na cidade perdida causando terror. Todos os lados, exterminando os culpados. Agora não há mais tempo de retratar o passado. Nada muda, não se iluda, você tá vigiado. É pro céu ou pro inferno, você vai ser levado. Muito cuidado, com penhasco preparado do lado. Pronto pra despencar, se cair não vai voltar. Não preciso matar, e muito menos roubar. Apenas com as palavras, decepar cabeças a rolar. E o sangue tá jorrando para todo lugar. Manchando as mentes confusas que não conseguem pensar. No valor da existência, viver com decência. Ofereço luz, essência, pensamentos com clemência. Na escuridão, momentos de punição. Visão além do alcance, bem distante, outra dimensão. Na contramão de tudo e o terror toma conta do mundo. Contaminados pelo material imundo. Pra todo lado, avareza, pecado, explorado, alienado. Tem soberba de tudo que tem comprado. E nada é levado quando for enterrado. Se fez certo é elogiado, se fez errado é mal falado. Injuriado, fuma pedra, fica estragado. Na rua alucinado, sempre atrás de um tronco furado. Pagando na cidade a dor da crueldade. Terror instalado na sociedade que ainda aplaude. Poucos são originais, o resto é tudo fraude. Terror que incomoda os ouvidos com maldade. Calamidade que rodeia todas as cidades. Compra e consome mais falta de criatividade. Vendida com lacre e consome o massacre. O terror gosta disso e se sente à vontade. Com liberdade pra manipular o mundo. Como resgatar o Jason do obscuro do mar profundo. Convocado pra matar o conteúdo imundo, vai!
Então segura, vagabundo. Seria a solução executar a podridão. O político ladrão indo direto pro caixão. Roubo e corrupção eu vejo de montão. E ninguém vai preso não, o juiz dá o perdão. E hoje pra gastar não precisa declarar. Então pode jogar o nosso dinheiro pro ar. E o terror tá ansioso esperando pra gastar. A trilha desandar e o horror fazer predominar. Saber em quem votar pra depois poder cobrar. Reclamar e xingar é direito seu protestar. Lutar pra acabar com toda essa pizza no jantar. Prepara a receita porque agora a chapa vai esquentar. A massa é o imposto que a gente tem que pagar. O molho é o sangue do trabalho pra te alimentar. O recheio é o salário, difícil de aumentar. Pronta a pizza da impunidade, pode devorar. O Papa veio pra promover a nossa paz, gastando mais de 8 milhões dos nossos reais. O reflexo é sentido nas filas dos hospitais, que não é publicado em nenhuma das folhas dos jornais. E deputados ganham espaços eleitorais. Guerra dos partidos pra apreciar quem mente mais. É o horror solto imprimindo seu cartaz. É o terror aprisionado.